Aí, ó, situação logo cedo. Já quebrei o bloco pra tentar tirar a mão do gato e, ó. Pergunta aqui é o seguinte, como é que esse gato botou essa mão aí dentro? Bora, velho. Bora, doido. Solta, amor, solta. Era. Danado. Então dá trabalho pros outros. Pronto. Vou usar o facão, mas calma que eu não vou cortar o braço dele não. Ver se eu consigo tirar aqui. Pronto, sacaninha. Agora saiu, hein? Pronto, saiu. Sacana, agora tu torna a prender de novo a mão aí. Choque, vem cá, Choque. Vem aqui.